Atenção ao 14º salário do INSS. Esse vídeo é importantíssimo, eu peço que você já ajude as outras pessoas compartilhando agora nas suas redes sociais. Se você ainda não é inscrito nesse canal, já aproveita essa oportunidade, inscreva-se agora, ative o sininho das notificações para receber os vídeos e ficar por dentro de tudo o que está acontecendo, ficar atualizado, extremamente necessário. E é de graça. Você não vai pagar absolutamente nada por esse trabalho que eu faço todos os dias para ajudar as pessoas. Estamos aqui há cinco anos ajudando, e para você que não me conhece, eu trabalho com o INSS desde 2005. Eu sou o Osia Júnior. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Drone Diário. Comente, participe. Se você ainda não comentou, não participou, tem alguma dúvida, alguma sugestão, basta deixar o seu comentário. Lembrando que as redes sociais servem hoje como nosso meio de lutar pelos direitos de aposentados e pensionistas da Previdência. Aposentados e pensionistas do INSS já se perguntaram quando sai o tão esperado 14 salário e, mais importante, se ele existe de fato. Então aqui nós vamos falar a verdade sobre esse novo pagamento que pode ser aí feito no futuro. Então me acompanhe até o final do vídeo e, por favor, não esqueçam de ajudar as outras pessoas, porque é de extrema importância o que eu vou dizer aqui. O projeto de lei de número 4367, 2020, proposto pelo deputado Pompeu Matos, do PDT do Rio Grande do Sul, em seu texto prevê que haja o pagamento de um décimo quarto salário aos aposentados e pensionistas do Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS. No entanto, o projeto está em andamento, está em tramitação, parado desde 2022. E para que o 14 seja aprovado, é necessário que o texto passe pelo Senado Federal e, assim por fim, seja assinado pelo presidente da República. Diante dessa situação, muitos golpistas estão prometendo o adiantamento do abono aos aposentados e pensionistas do INSS trata-se, portanto, de um golpe e por isso, como dito, o projeto de lei do 14º salário está parado desde o ano passado. Como é esse golpe? Eu peço, por favor, que vocês já compartilhem essa informação agora. O 13º salário é um direito dos trabalhadores formais e também dos aposentados e pensionistas do INSS. Contudo, o foco dos golpistas está sendo para esses cidadãos que recebem benefícios do INSS. Sendo assim, os golpistas estabelecem um contato com a vítima, afirmando que podem oferecer um adiantamento do que seria o 14 salário do INSS. No entanto, como está em andamento o benefício, está em tramitação, o que acontece é uma contratação de empréstimo no nome do pensionista ou advogado. Desse modo, essa vítima, sem saber, acaba contratando o um empréstimo com taxas de juros altíssimas. Assim, seu nome pode ser negativado. Portanto, se estabelece: a qual, se você receber qualquer tipo de mensagem, se estabelecer algum tipo de comunicação, Alertando sobre antecipação do abono, jamais forneça as suas informações, jamais forneça os seus dados pessoais ou aceite o serviço. Fica aqui o alerta do canal Drone Diário. Espero que vocês ajudem as pessoas já compartilhando. Aí vem a dúvida: existem chances desse 14 ser aprovado? Se você me acompanhou aqui no vídeo, compartilhe essa informação. Assim para que o abono seja repassado aos aposentados e pensionistas do INSS, ele precisa ser aprovado na Comissão de Constituição e Justiça. No momento, a bonificação está sendo analisada pelas comissões. O que aconteceu? No governo Jair Bolsonaro, o governo não queria liberar dinheiro para ser pago esse benefício. Chegou a ser encaminhado para a votação na Câmara dos Deputados e na sequência seguiria para o Senado Federal. Acontece que devido à interferência do presidente Jair Bolsonaro com o presidente da Câmara dos de Deputados, eles tiraram o projeto que estava prestes a ser votado, alegando que ele deveria passar por novas comissões. Que são essas comissões? É comissão para ver se realmente o projeto teria um benefício para ajudar as famílias Outra comissão para ver se tem dinheiro suficiente para se pagar os benefícios. Outra comissão para ver se fere a Constituição Federal. Já havia passado por todas as comissões. A única maneira de tirar da votação foi a desculpa de se levar a uma comissão especial. Dessa forma, infelizmente, nós temos essa situação. Então, no momento, essa bonificação ela está sendo analisada nas comissões. Posteriormente, deve passar pelo Senado a fim de que seja assinado também pelo presidente. Diante disso, vale dizer que as expectativas do projeto seja aprovado nesse ano são poucas, afinal o texto foi apresentado há quase quatro anos. Então, vale lembrar aqui que vai a disponibilidade orçamentária, ou seja, tem que ter dinheiro para isso. E como isso foi Uh, isso mexeria com o mercado atualmente. Vale destacar que o próprio Ministério da Cidadania alegou que pelo menos 31 milhões de beneficiários poderiam receber essa parcela extra se ela fosse aprovada, então, e sairia do papel ainda esse ano, uh, e só o tempo dirá se isso vai acontecer. Então, nós podemos afirmar que a ideia existe do 14 salário, sim. E, vai, e um dia vai ser votada. Agora, se será aprovada, isso só né, os deputados e senadores podem dizer. A ideia, ela agrada a milhões de aposentados e pensionistas do Brasil, mas as possibilidades de serem votadas nesse ano são muito pequenas. Houve uma divulgação de notícias falsas alegando que. O governo não teria dinheiro suficiente para pagar aposentadorias e pensões no ano de 2023. Isso não é verdade. Já foi enviado, inclusive, o orçamento para o ano de, do ano 2023 com previsão para 2024, 2025, 2026. Dessa forma, estão garantidos os pagamentos de aposentadorias, pensões, auxílios e também daqueles que vão conseguir esses benefícios, ou seja, os benefícios que já estão previstos, pessoas que vão conseguir atingir a idade nesse ano e o tempo de INSS suficiente, podem ficar tranquilos que o dinheiro já está separado para que seja feito o seu pagamento. O grande problema que nós estamos enfrentando aqui é devido à fila do INSS, são 7 milhões de pessoas aguardando uma resposta da Previdência Social. Eu venho trazendo várias dicas de como agir para você que aguarda independente daquele acordo que foi feito entre a justiça né, e o INSS, Ministério Público Federal e INSS dando o dobro de tempo para o INSS responder a um pedido, ou seja até 90 dias por lei, a lei não mudou. São 45 dias. então se você está pedindo algo no INSS e demorar mais de 45 dias, você tem documentação com prova, a sua extrema necessidade, a urgência e os gastos que você está tendo sem receber benefícios, você primeiro deve fazer uma reclamação na ouvidoria do INSS, onde eu encontro a ouvidoria do INSS. No site o aplicativo Meu INSS, pelo site do governo o Fala BR, no telefone de número 135 ou agendando... Também pelo telefone número 135, que é a central de atendimento telefônico do INSS, e indo pessoalmente até a agência do INSS. O que você vai fazer? Você vai protocolar, você vai fazer o pedido, uma reclamação na ouvidoria do INSS, de que já passou o tempo legal, o tempo previsto em lei, para dar a resposta para você. Aí você vai aguardar, não pode demorar mais do que 120 dias. Se passar de quatro meses, Aí é considerado que houve a falta de interesse de agir. Você vai aguardar esse tempo, passou 100 dias, não teve resposta também da reclamação. Você vai estar tá procurando um advogado da sua cidade para poder, então, entrar com um mandado de segurança para poder forçar o INSS a dar a resposta o quanto antes. Se a resposta for negativa mesmo assim, aí você vai poder. Realmente entrar na justiça para garantir o seu direito. Compartilhe essa informação que é de extrema importância e, é claro, compartilhe sobre esse 14 º o golpe do 14 salário que está deixando os segurados do INSS desesperados. Os golpistas estão prometendo um 14 salário, ao aposentados e pensionistas do INSS e muitas vítimas, né, assim, muitas vítimas estão caindo nesse golpe. Acontece que foi divulgado no finalzinho do mês de abril pelo ministro da Previdência Social, Carlos Lupe, de que o INSS começaria a utilizar o WhatsApp como meio de comunicação. E não é bem assim. Isso ainda não saiu no Diário Oficial da União. É apenas um teste que vai se iniciar lá no Nordeste Brasileiro, onde eles vão utilizar o WhatsApp, por exemplo, para avisar a pessoa que tem atualizado as informações lá no meu INSS, que tem um telefone atualizado sobre o dia que vai ser marcado a sua perícia médica, o horário de atendimento na agência do INSS. Então, se você receber mensagens eletrônicas falando que é do INSS passando pela atendente virtual Elo, é golpe. Desligue o seu telefone, apague a mensagem e na dúvida, vá pessoalmente até a agência da Previdência Social com as suas documentações em mãos ligue para o INSS para pedir informações, se existe algum pedido que você tem que atualizar alguma informação para não perder o seu benefício, tem que cumprir alguma exigência de documentação para não perder o seu benefício. O INSS não trabalha com o WhatsApp, é apenas um teste, e se, se, se isso vier a acontecer, o canal do Ano vai trazer essas informações para vocês em primeira mão. Então, muito cuidado com os golpes, Compartilhem os nossos vídeos para ajudar. Como eu disse, as redes sociais servem para que nós possamos lutar pelos direitos de todos e eu conto com a ajuda de vocês. Eu vou ficando por aqui, tem muita informação, tem muita notícia, muita informação para ajudar as pessoas. Eu conto com vocês sempre. Não é inscrito, não é inscrito no canal, já se inscreva, ative o sininho das notificações para receber nossos vídeos. Eu espero de coração estar ajudando a cada um de vocês. Conto com a sua participação. O seu comentário. Daqui a pouquinho eu volto com mais um vídeo informativo.